Reais, senhores, mais uma vez aqui, não me segue na história. E antes de começar esse vídeo, eu vou te pedir para tu assinar o canal e ativar as notificações para estar sempre por dentro do que acontece aqui no canal. E direto hoje, sem corte, respondendo a um desafio, como pedi no último vídeo, eu vou falar sobre feudalismo, sem me estender muito, e para tu responder direto na prova da tua professora ou no Enem, seja lá onde você for fazer a tua prova. Sem muitas delongas, cara. O feudalismo foi uma forma de organização econômica, né? E por que o feudalismo acontece? Mas vamos lá. Feudo, cara, vem de campo, field, campo. Foi uma forma de organizar o homem no campo. Por que isso aconteceu? O rei precisava, cara, de gente para defender suas fronteiras. E isso aconteceu no século IX, que tu deve conhecer como Reino dos Francos, né, cara? Que aconteceu em 751 depois de Cristo. O feudalismo, cara, ele, além de ser para proteger essas fronteiras, é claro que era para abastecer também os cofres, o bolso do rei. O rei, ele começou a entregar títulos para pessoas que participaram de batalhas, que deram mão de obra para a estrutura do reinado. Então ele começou a distribuição de títulos, né? Títulos e terras. Então, cara, por exemplo, o cara recebia um título de barão, ou governador. Seja lá qual for o título que ele recebia uma porção de terra. Essa porção de terra ele tinha que se organizar. E como ele se organizava? Cara, é bem simples. Imagina assim, o castelinho no meio, a aldeia em volta da aldeia a área de plantação. E atrás da área de plantação, a área de floresta, de bosque, bem como tu vê nesses filmes da Disney, né? E por aí vai. A sociedade feudal, ela se organizava em três. É uma piramidezinha de três estágios, né? Nobreza, clero e servos. Bom, como tu entendeu da estruturinha do castelinho, dos aldeões e das plantações, funcionava assim: a nobreza governava de cima, governava todo mundo, né? Essa era a nobreza. E a nobreza, cara, variava de ter o título de importância. Quem tinha mais importância, menos importância, tinha mais terra, menos terras e mais ou menos gente para trabalhar. A nobreza recebia tudo de todo mundo. Debaixo da nobreza estava o clero, né, cara? Tava a igreja, que também era detentora de terras, também era dona de terras e também observava tudo, mas ainda prestava, né, ainda serviços direto à nobreza. Debaixo do clero estava quem? Cara, estavam os servos. Os servos, não precisa dizer muito, era quem trabalhava para essa galera toda. A maioria dos servos vivia em regime de semi-escravidão ou escravidão. Tinha escravo naquela época? Tinha escravo naquela época, porque os cristãos, né, acabavam escravizando muçulmanos e vice-versa. Então existiam escravos sim, cara. Os servos, cara, se dividiam em três partes. Isso aqui é o mais dolorido. Eram servos ministeriais e escravos. Os servos era quem trabalhava no campo, em regime de quase escravidão, pagando imposto para a nobreza, pagando dinheiro para o clero, pagava para todo mundo, não sobrava nada. Debaixo dele estavam os caras, né, ou no meio do caminho, que organizavam, né, cara? Eram os ministeriais, os ministros, eram os caras que organizavam os escravos e os servos. E debaixo estavam os escravos que não tinham direito a nada, só trabalhar e morrer quando não servisse mais. Então, cara, o feudo, né, o feudalismo, esse sistema de organização econômica vai se espalhar pelo mundo. Aqui no Brasil, a gente usou muito o termo senhor feudal, detinha escravos. Por isso, porque ele tinha o feudo, ele tinha a sua capitania hereditária ou a sua sesmaria, tem aí os cards, tem até que regravar a sesmaria. Tinha sua porção de terra e seus escravos trabalhando, e ele respondia ao rei e respondia também ao clero. Então, cara, feudalismo é isso, cara. Não é, é simples e ao mesmo tempo dolorido, né, cara? Porque foi uma forma de se organizar para os reis, né, para o reinado proteger as suas fronteiras. Agora, se tu quer saber de feudalismo dentro das colonizações, é mais direto. Esquece a parte dos reinados, das fronteiras, é quase a mesma coisa. Pensa assim: era um cara que detinha terras e dentro dessas terras tinham escravos que trabalhavam para ele, vilões, né? Ah, vilão vem de vila, né, cara? Ficou associado, como toda pobreza sempre dizem que é coisa ruim, a vilania era quem era vilão e acabou pegando uma conotação ruim ao longo da história. Mas
Você tinha a sua. É, o seu feudo, tinham pessoas que trabalhavam para vocês, e essas pessoas que trabalhavam para o senhor feudal ainda tinham escravos, né, cara? E esses aldeões, se imagina, imagina aqui, vamos usar um exemplo do Brasil. O cara vinha para cá, recebia porção de terra, ele trazia gente para trabalhar com ele, com promessas, né? Tu imagina, eram os colonos. E os colonos, por sua vez, além de trabalhar para o senhor feudal, talvez tivessem alguns escravos. Mas o senhor feudal mandava em todo mundo. Cara, e outra coisa, nesse regime feudal que a gente está falando do século IX, cara, era quase impossível, se não impossível, ascender socialmente. As pessoas não saíam da linha de pobreza, da linha de vilão, ou de aldeão, ou de escravidão, e ascendiam socialmente. Cara, era quase que impossível. Bom, direto sem corte, agora tu já sabe o que é feudalismo. Eu vou deixar aí descrição para ler, eu vou facilitar a tua vida e vou deixar embaixo. Mas, cara, agora tu já sabe o que é feudo, o que é vilão e como era aquela grande sacanagem com a pobreza, como é até hoje. Nada mudou, né? Tu pensar que uma pequena porcentagem da população, né, do planeta, né, 1, 2%, detém toda a riqueza do mundo, né? Naquela época era a mesma coisa. Se trabalhava para uma nobreza e para um clero, né? Para a igreja, né? Muita gente trabalha para a igreja até hoje, né, cara? E perde tudo. Bom, me segue na história. Tô indo para 7 minutos, consegui terminar antes de 10. Então, o desafio pago. Tchau, tchau.